Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, seguia Jesus uma grande multidão. Jesus voltou-se e disse-lhes: se alguém vem ter comigo e não me preferir ao pai, à mãe, à esposa, aos filhos, aos irmãos e às irmãs, e até à própria vida, não pode ser meu discípulo. Quem não toma a sua cruz para me seguir, não pode ser o meu discípulo. Quem de vós, desejando construir uma torre, não se senta primeiro a calcular a despesa para ver se tem com que terminá-la? Não suceda que depois de assentar os alicerces se mostre incapaz de a concluir e todos os que olharem comecem a fazer troça, dizendo: este homem começou a edificar, mas não foi capaz de concluir. E qual é o rei que parte para a guerra com outro rei e não se senta primeiro a considerar se é capaz de se opor com 10 mil soldados àquele que vem contra ele com 20 mil? Aliás, enquanto outro ainda está longe, manda-lhe uma delegação a pedir as condições da paz. Assim, quem entre vós não renunciar a todos os seus bens, não pode ser meu discípulo. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Caros irmãs e irmãos em Jesus Cristo, Jesus Cristo nos deixou um só mandamento em duas partes. O mandamento a Deus e aos irmãos. E exatamente o Evangelho de hoje é uma explicação deste mandamento, porque verdadeiro amor, apesar de tudo que se fala por aqui nos meios de comunicação, é uma tarefa difícil. Eu gosto de comparar essa atitude humana, porque não é só sentimento, é a atitude humana, o amor comparar com a palavra sacrifício. O sacrifício vem do latim e significa sacrum facere, quer dizer, fazer algo sagrado. E por outro lado, para todos nós, tem uma conotação de doação, de oferta. Não existe o amor sem doação, sem oferta. Não existe amor sem sacrifício. Por isso Jesus Cristo disse: quem quer me seguir, que negue e negue a si mesmo, que deixa do lado todos os seus bens, até os pais, até os irmãos, que deixa até a sua própria vida, tome a sua cruz e siga-me. Pois Deus não quer nosso sofrimento.
não quer essa cruz que carregamos, mas pelo pecado do Adão, essa é a realidade do mundo. Já nascemos sofrendo, vivemos sofrendo. Se esta realidade já existe, por que não aceitá-la com amor? Por que não oferecê-la a Deus? Tem muitas pessoas na história da Igreja, entre os santos, e muitas, muitas pessoas que entenderam profundamente esse pedido, esse convite de Jesus Cristo. São todos aqueles que se dedicam por completo, que dedicam totalmente a sua vida ao serviço a Deus e aos irmãos. Vejam, tem tantos religiosos que por sua própria vontade deixam de ter família, deixam de ter bens, riquezas, deixam de ter até própria vontade, porque se submetem à vontade dos superiores. Tudo isso para Jesus Cristo. Tem tantos sacerdotes que deixam de ter sua família só para servir melhor a Jesus Cristo. Tem tantas pessoas que se dedicam aos necessitados, nos hospitais, nos lares, deixam a viver a sua vida, os seus cômodos, os seus prazeres, só para viver para estas outras pessoas, para carregar, aceitar essa cruz, porque não é fácil isso, e todos entendemos, mas por amor a Deus e por amor ao irmão, somos capazes de carregar a cruz, a nossa cruz, que é feita à medida de cada um de nós. Como a gente vê, às vezes, umas situações comoventes, me refiro agora às mães, os pais das crianças de cuidados especiais, quanto amor e que pesada cruz que tem que carregar. Mas carregam por amor a Deus e aos seus filhos. Meus queridos, nós temos um costume de nos queixar, muitas vezes queixar porque isso é mau, porque temos tantos problemas, porque temos tantas dificuldades, porque isso, porque aquilo, e sempre chorando por aqui e chorando. Tudo bem, mas será que isso às vezes não pareceria uma negação da cruz que Deus nos confiou, nos deixou nos nossos braços? Pensemos nisso e com alegria enfrentemos as dificuldades da vida. Vivamos positivamente porque tem tanta coisa boa à nossa volta. Até o próprio amor, que é coisa grande, que é coisa divina, mas custa. Merece o nosso sacrifício. Se torna muitas vezes a cruz que temos que carregar. Vivamos alegremente e positivamente a nossa vida, porque é bonita. Com essa alegria, agradecendo a Deus que é bom, professemos a nossa fé. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos, Deus de Deus, luz da luz,
Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós, homens, e para a nossa salvação, desceu dos céus, encarnou pelo Espírito Santo no seio da Virgem Maria, se fez homem. Também por nós foi crucificado sob Pôncio Pilatos. Padeceu, foi sepultado, ressuscitou ao terceiro e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida e procede do Pai e do Filho, e como o Pai, o Filho é adorado e glorificado, Ele que falou pelos profetas. Creio na Igreja, una santa, católica e apostólica. Professo o batismo para a remissão dos pecados e espero a ressurreição dos mortos e a vinda do mundo que vir. Amém. Irmãs e irmãos, como não conhecemos os planos do Senhor, mas acreditamos que Ele nos escuta, façamos subir até Ele a nossa oração universal, cantando confiadamente. Ouve, Senhor, as nossas súplicas. Ouve, Senhor, as nossas súplicas. Pela Santa Igreja Católica e por todos os seus filhos, por os que procuram a Cristo noutras comunidades e por todos os homens sinceros que ainda o não conhecem, oremos. Ouve, Senhor, as nossas súplicas. Pelos presbíteros ao serviço do povo cristão, pelos fiéis que desejam imitar Jesus em pobreza e castidade e pelos que tomam a sua cruz e o seguem, oremos. Ouve, Senhor, as nossas súplicas. Pela paz no mundo, em especial pelas vítimas do conflito na Ucrânia, para que o Senhor abra os corações dos decisores políticos e os leve ao discernimento de que só na paz é possível sermos todos irmãos, oremos. Ouve, Senhor, as nossas súplicas. Pelos homens preocupados com a justiça, pelos que se consagram à investigação da verdade e pelos que têm de fazer escolhas decisivas, oremos. Ouve, Senhor, as nossas súplicas. Pelos que vivem sobrecarregados de trabalho, pelos que procuram o amigo que os acolha e pelos casais cristãos em dificuldade, oremos. Ouve, Senhor, as nossas súplicas. Pelos que entre nós estão mais tristes, por nós próprios e pelas nossas famílias, e pelos que mais precisam da nossa oração, oremos. Ouve, Senhor, as nossas súplicas. Senhor nosso Deus e nosso Pai, para quem se dirigem os nossos passos, ajudai-nos a olhar para o vosso Filho, que, levando a sua cruz, nos abriu já o caminho da vida. Ele que vive e reina por todos os séculos dos séculos. Thank you.
universo pelo pão que recebemos de vossa bondade, fruto da videira, do trabalho do fruto da terra e do trabalho do homem, que hoje vos apresentamos e para nós se vai tornar pão da vida. Bendito seja Deus para sempre. Bendito seja aí, Senhor Deus do universo, pelo vinho que recebemos de vossa bondade, fruto da videira, do trabalho do homem, que hoje vos apresentamos e para nós se vai tornar vinho da salvação. Bendito seja Deus para sempre. Orai, irmãos, para que as nossas alegrias e tristezas de cada dia unidas ao sacrifício de Cristo sejam aceitas por Deus Pai Todo-Poderoso. Senhor nosso Deus, autor da verdadeira devoção e da paz, fazei que esta oblação vos purifique, vos glorifique dignamente e que a nossa participação nos sagrados mistérios reforce os laços da nossa unidade. Por Cristo, nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e nossa salvação dar-vos graças sempre e em toda a parte. Na vossa infinita misericórdia, de tal modo amastes o mundo que nos enviastes o Redentor, em tudo semelhante a nós, menos no pecado, para poderdes amar em nós o que amáveis em vosso Filho. Pela sua obediência, ele restaurou os vossos dons e por desobediência tínhamos perdido. Por isso, como os anjos e todos os santos, proclamamos a vossa glória, cantando com alegria. Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença, em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o primeiro dia da semana em que nosso Senhor Jesus Cristo ressuscitou dos mortos, humildemente vos pedimos, santificai esses dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós, no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte,
tomou o pão e, dando graças, partiu-o e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo vos deu graças, e deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a nossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes a vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade e em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo José e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna, como a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos, os santos Francisco e Jacinta Marto, e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. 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 Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: Deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós que viveis, reinais pelos séculos dos séculos. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Anjos,
Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Não sou digno de que entreis minha morada, mas dizei uma palavra e sereis. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. Communion shall be received in the hand only. A Sagrada Comunhão se distribuirá solamente em la mano. Thank you.
Oremos. Senhor, que nos alimentais e fortaleceis a mesa da palavra e do pão da vida, fazei que recebemos de tal modo estes dons do vosso Filho, que mereçamos participar da sua vida mortal, imortal. Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. Na terceira aparição, ocorrida no outono de 1919, o Anjo da Paz, o Anjo de Portugal, deixando suspensos o cálice e a hóstia que trazia nas mãos, convidou os pastorinhos a prostrarem-se em adoração. Mostrou assim quão importante é para a vida cristã a adoração eucarística. Vivamos este momento de adoração com o coração prostrado diante de Jesus a Eucaristia. Veneremos, adoremos e louvemos com profunda gratidão e amor o Santíssimo Sacramento. Rezemos cantando a oração que o anjo ensinou aos pastorinhos na primeira aparição. Enquanto os pastorinhos permaneciam prostrados em adoração, o anjo da paz rezou com eles uma extraordinária oração de adoração, reparação e intercessão pelos pecadores. Juntos rezemos com amor esta bela e profunda oração. Santíssima Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo, adoro-vos profundamente. E ofereço-vos o preciosíssimo
corpo, o sangue, alma e divindade de Jesus Cristo, presente em todos os sacrários da terra, em reparação dos ultrajes, sacrilégios e indiferenças com que Ele mesmo é ofendido, e pelos méritos infinitos do Seu Santíssimo Coração e do Coração Imaculado de Maria, peço-vos a conversão dos pobres pecadores. Com amor reverencial, louvando e adorando Jesus a Eucaristia, rezemos em silêncio. A Eucaristia é o sacramento principal da vida cristã. Infelizmente, muitos cristãos dão-lhe pouco ou até nenhum valor. Não participam de modo assíduo na Eucaristia dominical. Que esta procissão eucarística que vamos começar renove em nós o apreço e o amor ao Santíssimo Sacramento da Eucaristia. Que ela seja vivida em atitude de louvor e gratidão pela presença sacramental de Jesus no meio de nós, em atitude de adoração. Vamos formar filas para formar a procissão. Caminhemos e cantemos. Bendito sejais, Senhor Deus dos nossos pais, digno de louvor e de glória para sempre. Amém.
bendito vosso nome, glorioso e santo, digno de louvor e de glória para sempre. Sejais no tempo santo da vossa glória, digno de louvor e de glória para sempre. Jesus, pão vivo descido do céu, nós vos louvamos. Jesus, pão vivo descido do céu, nós vos louvamos. Jesus, pastor das nossas almas, nós vos aclamamos. Jesus, pastor das nossas almas, nós vos aclamamos. Jesus, luz dos nossos caminhos, nós vos seguimos. Jesus, luz dos nossos caminhos, nós vos seguimos. A segunda oração que o anjo da paz ensinou aos pastorinhos é uma oração de adoração. Adoração ao Santíssimo Sacramento e adoração dirigida à Santíssima Trindade. Adorar é reconhecer que Deus é Deus e nós suas criaturas. Adorar é amar com profunda reverência e admiração. Adorar é saborear como o Senhor é bom. Adoremos o Senhor realmente presente no Santíssimo Sacramento. Adoremos o Senhor com a nossa vida de amor e santidade, caminhando sempre na presença do Senhor.
Jesus Cristo, Redentor da humanidade, nós vos bendizemos. Jesus Cristo, enviado do Pai, em vós esperamos. Jesus Cristo, pão de vida eterna, nós vos adoramos. A segunda oração é ensinada pelo anjo da paz aos pastorinhos. É uma oração de reparação. Reparação dos ultrajes, indiferenças e sacrilégios feitos a Jesus na Eucaristia. Que o nosso coração jamais seja indiferente à presença de Jesus no Santíssimo Sacramento. Que nunca cometamos o sacrilégio de receber a comunhão em pecado mortal. Que façamos da nossa vida uma oferta de amor e reparação a Deus, unindo-nos à reparação redentora realizada por Jesus Cristo, que deu a vida por nós na cruz. Jesus Cristo, Redentor da humanidade, nós vos bendizemos. Jesus Cristo, Redentor da humanidade, nós vos bendizemos. Jesus Cristo, nossa paz e alegria, em vós confiamos. Jesus Cristo, nossa paz e alegria, em vós confiamos. Jesus, nossa força e consolação, nós vos amamos. Jesus, nossa força e consolação, nós vos amamos. A última parte da segunda oração, ensinada pelo anjo da paz aos pastorinhos, é uma súplica de intercessão pela conversão dos pecadores. A intercessão é uma oração de amor ao próximo, pois o que nela pedimos é o bem dos outros, e o maior bem, o tesouro, é Deus. Adorando Jesus a Eucaristia, intercedamos com amor, pedindo a conversão dos pecadores, bem como dos que não creiam, não adoram, não esperam e não amam.
Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom, porque é eterna a sua misericórdia. Diga a casa de Israel, é eterna a sua misericórdia. Graças ao Senhor pela sua misericórdia, pelos seus prodígios em favor dos homens. Ofereçam-lhe sacrifícios de ação de graças e proclamem as suas obras com alegria. Rezemos, irmãos e irmãs, pedindo a Deus por toda a Igreja e por toda a humanidade, a fim de que, movidos pelo Espírito Santo, caminhemos todos como irmãos, unidos no amor, seguindo os passos de Jesus Cristo, o Divino Redentor enviado pelo Pai. Cristo, Bone Jesu, audi nos. Bone Jesu, audi nos. Pai Santo, olhai com misericórdia para a humanidade flagelada pela violência e pela guerra, e concedei, por intercessão da Virgem Mãe, Rainha da Paz, a paz aos homens que vós amais. Oremos. Bone Pai Santo, olhai com misericórdia para os pobres pecadores e concedei-lhes a graça da conversão, para que possam viver unidos a vós e tomar parte na sagrada comunhão do banquete da Eucaristia. Oremos. Glória a Deus, ouvi-nos.
Pai Santo, olhai com bondade para os que não têm o pão nosso de cada dia em sua casa e suscitai a solidariedade daqueles a quem o pão sobra, para que todos possam ser saciados. Oremos. Pai Santo, derramai sobre a Igreja o Divino Espírito Santo, para que esta permaneça unida na fé e no amor, e assim seja sacramento de salvação para a humanidade. Oremos. Pai Santo, fazei de nós adoradores de Jesus a Eucaristia e dai-nos sempre sede do pão da sua palavra e fome do seu pão eucarístico, que é pão descido do céu para alimento da nossa vida divina, de filhos no Filho, que pelo Espírito Santo nos concedestes no batismo. Oremos. Recolhidos em adoração, preparemos-nos para receber a bênção do Santíssimo. Inclinamo-nos ou ajoelhamos. Tantum ergo sacramento. Oremos. Senhor Jesus Cristo, que neste admirável sacramento nos deixastes o memorial da vossa paixão, concedei-nos a graça de venerar de tal modo os mistérios do vosso corpo e sangue que sintamos continuamente os frutos da vossa redenção. Vos que sois Deus como Pai, na unidade do Espírito Santo. Aclamemos a uma só voz. Bendito seja Deus, bendito o seu santo nome, bendito Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem, bendito o nome de Jesus, bendito o seu sacratíssimo coração, bendito o seu preciosíssimo sangue,
Bendito Jesus no Santíssimo Sacramento do altar. Bendito Espírito Santo Paráclito. Bendita a excelsa Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita a sua Santa e Imaculada Conceição. Bendita a sua gloriosa Assunção. Bendito o nome de Maria Virgem e Mãe. Bendito São José, seu castíssimo esposo. Bendito Deus nos seus anjos e nos seus santos. A todos desejamos um bom final de dia. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Louvai o Senhor todas as nações, aclamai-o todos os povos. É firme sua misericórdia para conosco, a fidelidade do Senhor permanece para sempre.